Ok. Vai decolar embaixo! Dá um passo, Adelante, um passo. Mira, Adelante. Não, não, tem que andar. Guardou. Todo beleza? Olha para frente, olha para frente. Guardou. Olha para frente. O que é para frente? Para lá? Olha para frente, lá, lá. Ah. Não, olha para baixo. Ok. E vado? Tenho que ir? Ei, Luiz, peraí. Dime quando vado. Cara, olha para frente e caminha somente. Ok. Um minuto, quando for a hora eu te falo. Ah, ok. Aí, Luiz, tá com a vela fechada aqui. Pô, abre aí, né, cara? Abre aí, ué. Tá filmando, filho. Olha o vídeo. Sim? Ah, fantástico. Está filmando? Tá, cara. Tchau. My friend, just to walk, ok? Cara, ele não vai andar. Aí, just vai decolar embaixo. Peraí, vai dar um cabo aí, cara. É, mas não precisa sair me puxando igual doido, não. Só segura ele pra ele não sentar. Ok. Não sai puxando igual doido, não. Segura com as duas mãos que é melhor. Oi. Quer falar embaixo? Pô, cara trabalhoso. Assim você não segura ele se ele sentar, não. Não. Segurar com as duas mãos. Faz tua parte que eu faço a minha. Tell me quando. Just tell me when we have to go. Is it. Then dá pro logo perto. Só isso. É. O cara não quer andar. Tá filmando? Ah, tá filmando. Ei, Luiz, vai decolar embaixo. De pé, hein? De pé. De pé, caminhando, caminhando. Vado. Bora. Ô, merda. Certo agora. Onde é? Na praia de... Não é pra isso.